super frio na barriga, mas é super importante para a gente, produtores independentes, estar numa mostra tão importante como o Festival do Rio. Tenho que agradecer a escolha do nosso documentário e espero retribuir o mesmo sucesso aí para vocês. Então, o documentário, na verdade, é um encontro do ensaio poético do Mia Couto, do Agualusa e da Maria Bethânia. E a gente tentou mostrar um pouco da língua portuguesa, né? Então, são três países da língua portuguesa, mas a Bethânia fala muito também dos escritores portugueses. Então, na verdade, é a primeira vez que Bethânia vai para Moçambique. Então, a primeira vez do contato dela. E esse documentário vem para mostrar, não só a primeira vez dela, o contato dela com o povo, com a arte, com a poesia, né? Como também os poetas que estavam lá, que também não conheciam ela. Então, foi um divisor. Bethânia saiu de lá, ela realmente mostrou ela mudou o país, né? Os poetas que estão lá, a arte que está lá, mudou depois que Bethânia passou para lá e mostrou um pouco do ensaio poético que foi. Ela realmente, a obra dela é muito bonita. Olha, todo ano a gente está aqui, a gente sempre traz um documentário africano, até por conta da nossa influência, né? Então esse é mais um documentário que eu considero um documentário misturado, né? Documentário da comunidade portuguesa, e eu espero fazer realmente barulho nele em outros países. A gente vai estar no Festival de Lisboa em janeiro, já fomos convidados para a abertura do Festival de Janeiro. Então acho que promete mostrar algo diferente.